O governo do estado e a Companhia Rio-Grandense de Saneamento, Corsan, assinaram protocolos de intenção com prefeitos de 18 municípios gaúchos, com o objetivo de viabilizar novas parcerias público-privadas. O evento aconteceu no Palácio Piratini. Estamos seguros que teremos novamente resultados positivos, com redução de custo, né, ganho de eficiência, ganho de agilidade para esse investimento para o interior do estado e também, além de todos os benefícios do tratamento do esgoto, que é uma obra super importante em termos de qualidade de vida, de saúde, de respeito ao meio ambiente, vamos ter também os benefícios do desenvolvimento gerado a partir do investimento nas obras, porque a gente está falando aqui de construir redes coletoras de esgoto, estações de tratamento de esgoto, são centenas ou milhares de empregos que serão gerados nas obras. Bento Gonçalves, Cachoeira do Sul, Canela, Carazinho, Carlos Barbosa, Estrela, Farroupilha, Flores da Cunha, Garibaldi, Gramado, Lajeado, Nova Petrópolis, Passo Fundo, Santa Cruz do Sul, Santa Maria, São Francisco de Paula, Vacaria e Venâncio Aires são as cidades contempladas. Hoje, então, firmamos um protocolo de intenções que permite que a Companhia Corsan, junto ao BNDES, encaminhe que esses municípios estão com o interesse de efetivamente avançar para uma PPP que possa se fazer a modelagem e até antes do final do ano de 2020 o edital seja lançado e nós, com a credibilidade do Estado do Rio Grande do Sul, retomando a credibilidade junto ao mercado, a exemplo do que aconteceu com a disputa na B3 com a região metropolitana, a gente possa apresentar para esses municípios e para os seus munícipes um excelente instrumento de gestão e um instrumento de investimento na área de saneamento, mas também na área de recuperação de água. Parcerias público-privadas em saneamento têm sido uma das prioridades do governo do estado, que lançou em agosto a PPP da região metropolitana, que prevê investimentos de mais de 2 bilhões de reais em 9 municípios.